eu te liguei, porra. Xingava muito. Filha da puta, fazia merda, eu xingava muito. Caralho, de vez em quando eu me estresso. Eu jogo você pela resenha. Eu me estressava direto com essa porra. Aqui é um jogo maneiro pra tu jogar quando não tem nada pra fazer. Eu gosto dessa porra há mó tempão, filho, desde 2000. Acerta tira no peito, hein? I'm
da